Bom, 30 de maio ainda. Esse filme é continuação explicando sobre, estava falando sobre superaquecimento aqui nessa placa, as características, as marcas que restam, né, que realmente houve. Toda essa parte aqui, ó, que a gente tem aqui, de certa forma, aqui, no, aqui, ó, superaquecido. E aqui, ó, eu pensei que eram pontos de solda, mas na verdade isso aí superaqueceu. E são exatamente os conectores aqui, ó. Então, na maneira como ela estava sendo utilizada, existia uma. Como é que eu vou explicar de forma simples? Existia uma soma aqui, que nesses 9 volts aqui, ele anulava uma parte e somava outra, para poder alimentar lá na placa de PA, com aquele transistor errado, né? Com tensões aproximadas, ó. Ele fez uma mágica. Bom, agora aqui, ó, tá vendo esse circuito integrado aqui, ó? Esse carinha aqui, ó. Vamos tentar filmar melhor. Vamos ver se consigo pegar aqui, ó. Na verdade, ele é um circuito integrado, tá? Linear, tal. Só que aqui no projeto ele está descrito como um transistor, tá? Q7610. E esse cara aqui, ó, que é esse carinha aqui que eu já mostrei para vocês, ele tá aqui, ó. Ele é representado por esses dois lados, né? Então, nesta perna dele aqui, nessa positiva aqui, ó, perna 8, existe uma resistência e depois ele desce para onde? Pera aí, deixa eu pegar o mouse aqui, senão não dá, ó. Ele desce exatamente para a linha de 9 volts aqui, ó. Tá vendo a linha de 7809, regulador, 7809, regulador. Daí tem. Nossa, é difícil filmar, pegar o mouse. É que a mãozinha do mouse aqui, nesse PDF, tá muito pequena. Então, deixa eu colocar ela aqui e tentar aproximar. Bom, então, é o seguinte: aqui, ó, é aquele conector, tá? E esse mandrake que foi criado, provavelmente, ele desrespeitou aqui esse balanceamento nesses capacitores. E aqui, ele dobrou, ele fez uma soma. É que é difícil explicar. E nesses pontos, que são pontos de estabilização daquela voltagem que você tem, ele fez uma soma maluca lá e tirou 18 volts e alimentou o transistor de 20. É aquelas palhaçadas, né? Não tem o que falar. Bom, o que a gente vai fazer agora? A gente vai ter que checar toda essa questão aqui, ó, desse cara aqui, nessa linha que ele joga pelo resistor e desce aqui para os 9 volts, que é onde está dando problema na nossa plaquinha, exatamente nesses conectores aqui que alimentam as outras partes. E ó, eles superaqueceram. Aqui tá difícil de filmar, mas tem. Ele não está aproximando aqui. Não dá. Mas são esse capacitor aqui, ó, como eu disse, eu não posso julgar que ele tenha sido colocado dentro dessa modificação, mas ainda vou ter que checar por que que ele tá aí. Mas ó, muito superaquecimento aqui, hein? Ó, desde a entrada, filtragem. E aqui, ó, tá vendo essa laca? Esse brilho é uma laca. Essa laca aqui, ela não é dessa forma. Ela se super adensou pra. Exatamente pelo motivo da temperatura excessiva. Eu não estou conseguindo focar direito, o telefone não está filmando direito, ó, aqui está sem aquele amarelado. Ó, aqui dá para ver melhor. Ó. São exatamente os pontos dos conectores aqui, ó, que foram refeitos até, de tanto superaquecimento que houve. Mas tudo bem, a gente vai retornando ao projeto original e isso deixa de acontecer. É isso aí. Bom, só para finalizar aqui que o dia 30 de maio rendeu na eletrônica aqui, hein? Eu tô cansado. Mas só para falar uma coisa, olha, isso daqui é uma obra de arte. Esse rádio, com todas essas placas aqui, é uma obra de arte. É o sonho da perfeição, mesmo dentro da questão, ele tá ainda preso na questão analógica. Mas é uma obra de arte. E veja como se paga caro a ansiedade, ou a falta de atenção desse equipamento ter sido disponibilizado na mão de técnicos inescrupulosos. Deu uma falhadinha aí. Que os caras só queriam a grana. No meu caso, eu posso fazer esse tipo de comentário sem querer ofender ninguém e sem querer puxar sardinha nenhuma. Eu não trabalho com isso, eu não ganho dinheiro disso. Eu estou fazendo isso pelo máximo prazer, porque eu conheço esse rádio há no mínimo 29, 30 anos e ninguém há de dizer que um FT-1000 Delta não é uma obra de arte. E a minha intenção aqui é retornar essa obra de arte, não só na questão técnica eletrônica, mas na questão estética também, retornar ele ao renascimento. E vamos ver onde a gente vai chegar. Está muito longe ainda. Eu comecei isso praticamente no dia 10 de maio, mas vai ter chão ainda. É isso aí, até o próximo filme.
dia 2 de junho de 2021 e a placa PA terminada. Aqui faltando MRF486, MRF486 e o 2SC2166 que está guardadinho já para ser colocado. Bom, essa placa aqui vocês lembram que foi, que nesse indutor aqui foi alimentado para que ela trabalhasse com transistor 2SC1969 aqui no excitador. E dessa forma ela conseguia empurrar os MRF422. Mas foi feita uma salada, né? Então, como aqui na segunda parte do excitador foi necessário jogar uma tensão reduzida, obtida num subtransformador na power supply, aqui também, ó, nessa bobina, nesse indutor, ele tinha sido cortado e tinha sido colocado aqui um outro indutor... Aí parou. Opa, voltou. Tinha sido colocado aqui, então, um outro indutor adicional de 15 microhenries. Essa bobina estava muito judiada com relação à parte de cera, né, que cobre ela. E esse outro indutorzinho aqui, ó, que ele tá aqui do lado do chaveador aqui, ele... Quando eu tinha aproximado a inspeção visual aqui, ele estava todo desenrolado para cá e essa solda estava solta. Bom, isso já foi, né? Então tá aqui a placa. Vamos voltar aqui. Ó, ela tá limpinha, brilhante. Foi feito todo o tratamento anticorrosivo nela. Olha, aqui, nela não, né? Nas partes metálicas. Ó, esse conector aqui, que é o conector de RF, da saída do último transformador aqui, ele estava totalmente perdido. Ó. Agora ele não tem mais nenhum indício de ferrugem e brilha. Aqui é a questão da luz, ó. Ele brilha, tá recuperado. Essa bobina também, ó, foi recuperada. Ela tinha vários pontos de aderência de pedaços, né, daquele pó de ferrugem, né? E todos os conectores foram checados, que estavam realmente frouxos. O que foi feito aqui foi um crime. Aqui, esse test point que tem os diodos aqui, transversais dos dois transistores de saída, tinha sido tudo bagunçado aqui, ó. Agora todas as soldas estão... Eu tô tentando aqui dar um foco. Ó, as soldas direitinho, não tem nenhuma rebarba, não tem mais fluxo em cima da placa, não tem pontos de oxidação nas pernas dos componentes. É que eu não consigo aplicar o zoom agora com a mão ocupada. E agora vamos ver a parte de trás dela, que também tinha sido muito alterada. Ó, aqui, ó, isso é uma placa limpa, ó. Todos os pontos revisados, ó. Todos aqueles problemas que ela tinha de alterações de trilhas foram realmente recuperados. E agora é uma placa original do FT1000. Esse espelho aqui vai ser uma questão muito favorável na volta do funcionamento do rádio. Porque quando você mexe com as tensões originais de um projeto, você vai reverter essa questão em superaquecimento e todas as coisas que a gente já falou. Bom, mas tá aqui a placa, ó. Tá novinha, ó, brilhando. E a gente continua na manutenção. Essa placa aqui começou a ser mexida no dia 21 e hoje é dia 2, ó. Olha só aqueles problemas de ferro de solda que o cara deixou bater aqui no enrolamento do transformador. Toda aquela pasta térmica que abundava aqui, tudo limpo, tudo perfeito. Eu nem sei mais que posição eu tô filmando aqui, é muito difícil filmar. Olha só, lembra aqui o capô do transformador, o estado que ele tava, olha como ele tá agora. Então é isso aí, a gente continua com a manutenção desse FT1000. É uma pena que eu não consigo aplicar o zoom aqui ao mesmo tempo, mas olha, tá nova, a placa tá nova. Vamos correr atrás agora dos transistores aqui pra gente poder fazer o replacement nas condições originais do equipamento. É isso aí, galera. Muitos dias nessa placa aqui, mas foi totalmente, os test points foram recuperados, os indutores foram totalmente reparados e recuperados. Não existe mais nada aqui que seja ainda a degradação a que ele tinha sido acometido. Os caras atentaram contra um projeto maravilhoso, mas a gente tá voltando tudo direitinho aqui, ó. Olha só, não tem um probleminha.